Nossa realidade do turismo exige ainda um esforço gigantesco para que nós coloquemos esse Estado numa posição adequada. Exige de todos nós. E turismo não é só da administração pública. A administração pública é do setor privado, tá? De investimentos. E nós temos avançado no Estado. Esta campanha nacional, em diversos meios, mas pela televisão, que é o meio que as pessoas mais acompanham, essa campanha, ela está rodando em TV aberta, em Minas Gerais, em Goiás, em São Paulo e Rio de Janeiro, e Distrito Federal. Essa campanha está rodando na TV fechada, está rodando no Brasil, no mundo todo, né? TV fechada está rodando. E internet no mundo todo, tá aí, o Alexandre disse que tem mais de 100 mil acessos já à campanha. E a campanha ficou linda, porque a paisagem que nós temos desse estado é uma paisagem muito diferenciada. Can't deny.